Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou comentar aqui um pouquinho sobre a minha avaliação neuropsicológica que constatou o meu TDAH mais uma vez, né? É... E assim essa avaliação é uma avaliação mais aprofundada e, pô, e antes de mais nada eu vou explicar por que que eu estou divulgando esse vídeo nesse canal, né? Porque é um vídeo que esse canal aqui ele tem muitos concurseiros, né? Esse canal aqui ele tem muitas é... ele tem muitas pessoas, né? Que estudo para concursos muitas delas até provavelmente né utilizam aí remédios como ritalina benvance né para aumentar o desempenho e muitas vezes essas pessoas utilizam esses remédios sem ter o TDAH, né ou seja não passaram por uma bateria de testes começa daqui para avaliar de fato a existência do TDAH e estão usando remédios aí é, sem necessidade muitas vezes né e de uma forma que que talvez esteja aí mais atrapalhando do que ajudando, né? Hoje, hoje mesmo eu conversei com um amigo meu, né, que utilizou, ele afirma que utilizou ritalina no passado, né, que mais atrapalhou ele do que ajudou, porque ele acordava no outro dia é, com muitos mal estares né, ou seja, muito efeito rebote ali, né? Então é, vai aí a dica pro pessoal do canal, né? Não utilize remédio psicoestimulante sem ter diagnóstico aqui de TDAH. Né? Isso é uma coisa que deveria ser óbvia, né? A se dizer, não utilize remédios sem prescrição médica. É, porque assim, isso aqui é que nem o pessoal que utiliza anabolizante para ter crescimento muscular, né? Primeiramente, você tem que ter prescrição médica, você tem que falar com o médico para você não ter reações inesperadas aí e, não, e muitas vezes não saber como lidar com essas reações, né? Muitas vezes você... Entrar no buraco sem fundo ali sem saber como lidar com essas reações. Ou seja, primeiro você vai ter ali o diagnóstico, né? a, a, a patologia confirmada pelo médico, né? e depois você vai fazer a utilização do remédio, né? ou seja, por uma necessidade. Por quê? Né? Já explicamos isso em outro vídeo aqui, que é um, um vídeo que comenta o livro né, do, do Marcos de Mico, né? é, Vitalina, mitos e verdades. Temos um vídeo maior sobre isso aqui, né? Um vídeo de uma hora mais ou menos. Procurem por aí. E, assim, nesse vídeo eu começo um pouco ali alguns mitos, algumas verdades, etc, né? E, e assim, nesse vídeo aqui vamos falar sobre a, como é feita né? a avaliação neuropsicológica e qual foi o meu resultado aqui, né? Primeiramente aqui, né, eu vou mostrar a vocês né, quais foram os testes que foram aplicados, né? Aqui tá. Vou passar as páginas aqui. Né? Primeiro, houve aí uma bateria aqui de mais ou menos, né? deixa eu contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 testes. 11 né? testes foram aplicados é, para diagnosticar o meu TDAH. E além do TDAH, foi diagnosticado também um transtorno de ansiedade generalizada, ou seja, um TAG aí, né? Coisa que eu não esperava, né? Eu não esperava que eu também tivesse tag. né? Mas enfim, é, quais testes foram... foram Quais os testes que foram aplicados aqui? Né? Primeiro foi a observação clínica, né? critérios do DSM-5, né? que é o teste padrão para TDAH, mas além desse teste padrão, foram aplicados aí testes de personalidade, como o teste das pirâmides coloridas de Pfeister, né? o teste da escala de Wessler inteligência para adultos, o teste de atenção concentrada, né? o teste de entrevista para o diagnóstico de TDAH para adultos, né? que é o DIV-A e a escala para avaliação transtorno de desatenção atenção, e imperatividade, a SRS, né, e o 5 digit test, é né? o teste dos 5 dígitos, e outro teste chamado D2R, que é o desempenho de concentração, né, teve o teste chamado figuras complexas de Ray, e o teste de aprendizagem auditivo verbal de Ray, e no final a bateria psicológica de avaliação de atenção, ou seja, foram vários testes aí, né, aplicados para avaliar essa questão da desatenção, né, que confirmaram inequivocamente que né? digo não inequivocamente porque todos os testes aqui eles su sempre sugerem, né? É, sugerem a probabilidade de tantos por cento de, de haver o TDAH, né? Mas em todos os testes aqui, né? Isso foi comprovado aqui de, de forma quase, quase inequívoca. O meu TDAH, né? É... Então, assim, primeiro foi feito o que teste de personalidade. Nesse teste de personalidade, ele também identificou uma certa tag aí, né? Por quê? Porque nesse teste aqui, né, vou mostrar aqui a vocês, foi identificado algumas algumas coisas que estavam acontecendo, né? Por exemplo, o preto aumentado já relacionado a defesa contra estímulos e medo de, de, do desencadeamento de impulso que conduz a perder equilíbrio, exagero de autocrítica, ansiedade aumentada, né? É, e alguns falam aqui o seguinte, a indicação de dificuldade de sensibilidade, ou seja, um, é, isso explica um pouco da minha introversão, né? Indica a possibilidade de repressões, inibições, né? Falta de energia, menor resistência, baixa produtividade, né? Ou seja, esse teste aqui, ele não é só entrevista, viu, pessoal? Esse teste é um teste é, que você nem entende o que você tá fazendo ali, na verdade, né? Mas é um teste que ele é aplicado ali com figuras. nessas figuras, com essas figuras, esse teste aqui é o teste de é, das pirâmides coloridas de P-faixa, né? E com essas pirâmides coloridas, eles identificam traços da tua personalidade, né? E várias das coisas aqui descritas, pessoal, né? O teste, ele é realmente muito assim bem preciso né ele fala muitas coisas que de fato estão é, fazem parte do meu cotidiano aqui né daí tivemos aqui o teste de eficiência intelectual né ou seja o teste que vão ser vários testes aqui de inteligência né testes de QI né que não é só um teste na verdade né você não é identificado é, a sua inteligência ela não é calculada apenas né, com o teste de QI de internet né, Por isso que o pessoal que faz teste de QI de internet E se acha o gênio, por exemplo Isso aí não significa nada né, Porque o teste de QI mesmo Ele é a junção de vários testes diferentes Que vão avaliar não só inteligência Lógico-matemática, mas inteligência verbal Inteligência... É, em outros sentidos aí, né. Então aqui, o nome do teste é o AIS-3 né, Que é o, a escala de inteligência O para adultos, né, e nesse teste de inteligência aqui, eu obtive uma pontuação de 124 de QI, né? Ou seja, juntando todos os testes aí, né? A média ponderada dos testes, pontuação de 124 aqui. É, ou seja, um QI acima da média, né? Embora que não acima de 135, que seria... Se eu alcançasse o topo do teste, já seria configurado aí uma supernotação, mas creio que não, isso aqui é mais um, digamos... Uma sinalização de que meu que ele é acima da média, mas eu ainda não, não, não chego a ser um superdotado, obviamente, né? Ou seja, eu sou um pouquinho inteligente aqui, ok? O teste, ele então, assim, várias pessoas elas tendem a dizer o seguinte, né? É, não, mas você é inteligente, você não tem TDAH, né? Isso já mostra que um certo preconceito também, porque, é, ou seja, quem tem, TDAH, quem tem TDAH, então é burro, por acaso, né? Não necessariamente, o TDAH ele não significa burrice, né, ok? E muitos TDAHs, eles vão sofrer bullying na vida nesse sentido, né? Ou seja, o cara é desatento, então o pessoal vai chamar o cara de burro, né? Muitas vezes o cara não aprende direito na escola, vai chamar o cara de burro. Na verdade, o que acontece é que o cara não está conseguindo prestar atenção na aula, daí não está conseguindo absorver. Então, se, muitas vezes o, o camarada, ele tem uma inteligência normal ali, né? Que é perfeitamente normal e que não precisaria necessariamente é, chamar o cara de burro... O, ou dizer que o cara, o cara me emprestava, coisa do tipo, né? Enfim, então, nesse teste de inteligência, né? Teve dois testes específicos que foram os que eu tirei a nota maior, né? Que foi o teste de QI verbal, né? Que aqui afirma que eu superei aproximadamente 77% das pessoas da minha idade. Ou seja, com resultado acima da média, né? Nos outros testes de QI, meu resultado foi dentro da média, né? O meu QI-T deu 107, meu QI-E, que é o QI... Deixa eu ver, deixa eu ler aqui, né? O QI, é, QI de execução, né? Eu tenho aqui 107 também, né? Ou seja, de, nesse outro QI aqui, que foi o índice, o índice de compreensão verbal, né? Eu, isso aqui não é um, te, é um teste de inteligência, ok? Mas é, não é bem um teste de QI também, né? Mas é outro teste de inteligência que ajuda a compor a nota geral do QI aqui, né? Então, no caso, é, no teste do índice de compreensão verbal, uh, eu tirei 107 pontos, né? No índice de deixa eu ver aqui, nesse, no índice de organização perceptual, eu 107 também, né? Ou seja, eu fiquei dentro também desses dois aqui. Mas em um teste de inteligência específico, que foi o, o, índice, o índice de memória operacional, eu tirei uma pontuação de 130, né? E o topo do teste é 135. Ou seja, eu tive uma pontuação que é maior, que está acima de 98% das pessoas da minha idade, né? Você já tive um desempenho assim muito acima da média nesse último teste aqui, não foi o teste de, de índice de memória operacional, né? É, que foi um teste que a doutora aplicou lá, né? Que era um teste com ela, ela, ela dizia uma sequência lá de números e figuras, né? O números e figuras não é, números e, e letras, né? E eu tinha que decorar essa sequência. Então ela começou, por exemplo, com quatro, quatro números e letras misturados, né? E depois foi aumentando, aumentando, aumentando para 10 até, né? E em todos esses testes eu, eu tive um desempenho ótimo, né? Eu tive um desempenho, eu consegui acertar né? a sequência, mesmo quando passava ali, por exemplo, uns 3 minutos mais ou menos, eu ainda conseguia lembrar, né? Ou seja, eu conseguia, ela ditava lá uma sequência de números e letras e eu ainda conseguia me lembrar, né? Ou seja, eu tive um desempenho bom nesse teste, nesse, nesse teste de inteligência aqui, né? De memória operacional. É. Mas aí vamos aqui aos testes de atenção, né? Temos aqui o um teste de atenção concentrada. E foi um teste que eu obtive um desempenho médio inferior. Ou seja, aqui nesse teste de atenção vai ser onde vai ficar muito evidente aqui o meu TDAH, né? Eu obtive aqui o um desempenho médio inferior, né? ou seja, abaixo da média no teste de atenção concentrada. Né? No DR12, que é um teste de desempenho de consideração, é, que é outro teste de atenção concentrada. É, foi identificado aqui que eu obtive um desempenho médio inferior, né? médio inferior nos dois aqui, né? Ah, e vamos ter aqui uma outra bateria, né? Chamada BPA, que é a bateria psicológica para avaliação da atenção, que foram aplicadas aqui, né? É, e esses testes aqui, pessoal, foram aplicados em vários dias diferentes, ou seja, não foi no mesmo dia. Não é porque, por exemplo, ah, no dia X eu estava cansado, no outro dia Y eu estava mais descansado. Não. É, e Esses testes foram aplicados em dias diferentes já para não haver esse fator aí de que eu poderia estar mal num dia, né? poderia estar melhor no outro dia. Ou seja, cada dia que eu fui no consultório, ela aplicou um teste de atenção de atenção diferente. Ou seja, isso ajudou a no final a compor essa minha nota aqui, né? Né? esse meu diagnóstico. Né? Ou seja, nesse BPA aqui, Bateria Psicológica de Avaliação de Atenção. Em atenção concentrada, eu tive um desempenho médio inferior, ou seja, abaixo da média, né? mas não muito abaixo, né? ou seja, um pouquinho abaixo da média. O teste de atenção dividida foi onde eu obtive um desempenho inferior, ou seja, um pouco bastante abaixo da média, ou seja, desempenho inferior. Né? O teste de atenção alternada, eu obtive um desempenho médio superior, ou seja, para atenção alternada eu não tenho dificuldade, né? mas para atenção concentrada dividida eu tenho dificuldade. Já o teste de atenção geral, eu obtive o desempenho médio inferior, ou seja, indicando novamente aqui o déficit de atenção. Né? Aqui tivemos o, o, outra aplicação, o teste de aprendizagem auditivo verbal de rate, né? onde, né, vamos usar aqui o processo TAS, né? eu obtive o desempenho médio né? e obtive aqui, nós vamos, vamos para conclusão aqui: né? desempenho médio inferior. Em alguns desses testes aqui, né, como por exemplo, né, memória de longo prazo episódica verbal, né, capacidade de lembrar de um evento, né, aprendizagem da lista de palavras ocorrido anteriormente que foi cedido na exposição do novo comando. Desempenho foi na média aqui, né, mas já em outros aqui, né, eu tive desempenho médio inferior, como por exemplo, no é, um total de conteúdo apresentado, com uso de estratégia cognitiva para armazenar aprendizagem de longo, ao longo das tentativas, ALT. Enfim, uma coisa muito complicada aqui, né? para vocês entenderem direitinho, né? Mas eu tive no meu VE aqui, por exemplo, né? VE significa velocidade de esquecimento. Né? Eu tive desempenho médio superior, né? Ou seja, eu tive um. Eu não esqueço muito fácil, ok? Mas já no ITP, eu tive desempenho mediano. O ITP seria. Enfim, eu não vou ficar citando aqui porque eu tenho que recorrer aqui ao significado de cada ciclo, né? Mas, mas assim. Isso aqui foi mais um teste de atenção que é, foi mais um teste de atenção que constatou né, a minha desatenção, ou seja, então na grande maioria dos testes aqui eu obtive o resultado inferior à média, né? E vamos para um outro teste que foi o teste FDT, né? Os testes dos cinco dígitos, né? Que isso aqui também vai envolver coisas como linguagem, né? Em termos de leitura, por exemplo, eu tive uma classificação aqui inferior, né? Ou seja é, abaixo do percentil é, em, termo, é, em termos de contagem também inferior na escala de escolha obtive um médio superior, ou seja, em termos no que diz respeito aqui, por exemplo, a a minha capacidade de escolha, né, entre um item e outro, tive um desempenho médio superior, mas fora isso, nos outros eu tive uma capacidade aqui inferior, né, inferior a média. É, então é isso aí, né? Então, depois fomos para o DSM-5, né, que é o teste padrão para diagnóstico de TDAH. Nesse DSM-5, né, foi constatado aí, né? Esse aí foi um teste com esse, com a entrevista, né, com as perguntas, né? Ou seja, são 100 perguntas mais ou menos ali. em que eu tinha aqui marcando, né, em quais itens eu me identificava, né? Por exemplo, ah, você, você aqui tem alguns exemplos, né? Por exemplo, ah, você frequentemente não presta atenção em detalhes, comete erros por falta de atenção, quando tem que trabalhar um projeto chato ou difícil, Frequentemente você tem dificuldade de manter a atenção em tarefas atividades repetitivas. Frequentemente deixa um projeto pela metade depois de já ter feito as partes mais difíceis. Frequentemente é facilmente distraído por estímulos externos, né? Várias coisas que confirmam, né, que eu acabei respondendo no um teste lá, né, que é um teste bem longo na verdade, né? Para você ver que não é só você pegar um teste de internet, né, e responder ali e você já dizer que tem TTH, né? Isso aqui é um teste bem longo, bem extenso na verdade, né? Que vai confirmar o TDAH de forma mais precisa aqui, né? Então, beleza. Nós passamos disso aqui e teve outro teste que foi o teste com os pais, né? A avaliação com, eles, com os pais que sugeriu também TDAH aqui, né? Com base no que os meus pais responderam, né? E olha que eles responderam sem saber muita coisa, OK? Então é isso, né? É, na síntese geral foi avaliado aqui que eu apresento capacidade cognitiva dentro da média, ou seja, porque é, eu tenho um QI pouquinho acima da média mas aí em outros testes eu obtive um desempenho dentro da média, né, e testes de memória, alguns testes de memórias, né, que não foram todos, mas outros testes de memória, eu não obtive um desempenho melhor e teste de atenção eu obtive um desempenho inferior, né. Então, em termos de capacidade cognitiva média, eu me, me encontro aqui mais ou menos dentro da média, né, com intervalo de, aqui de confiança de 95%, né, é só caiu o meu índice de processamento verbal, foi um pouquinho abaixo aí, na né, verdade, né? Ou seja, foi ainda está dentro da média, mas foi um pouquinho abaixo o teste de inteligência, né? Então a conclusão foi que eu mostro indícios de desatenção e dispersão geral, né? E transtorno de desatenção no caso, né? De acordo com o DSM-5, e ele fala que com uma apresentação combinada, ou seja, combinada com TAG aqui, né? Sugere esse TAG, né? Transtorno de ansiedade generalizada. Porque eu apresento comportamento de ansioso, inflexibilidade a mudanças, medo do novo, né? insegurança e pouca interação social. Né? Então é isso aqui, pessoal. Né? Teste, é, é, comentei aqui bas basicamente toda a minha avaliação neuropsicológica né? e o que chegou à conclusão. Né? Algumas considerações se fazer aqui, né? que eu, da conversa que eu tive com a doutora. Aqui, né? é, muitas coisas ela me explicou. Né? Por que, que é, por exemplo, é, eu consegui passar alguns concursos. Né, em, em, no vestibular, em concurso né, Eu tive um desempenho legal aí, Para muito além também do estudo por questões Mesmo com TDAH né. Isso aí foi compensado Porque nesse esse próprio teste aqui, Ele mostra que eu tenho um, um índice de memória operacional alto né, Que é acima de 98% da população Ou seja, me facilitou no aprendizado né. é, o, o, o QI verbal acima da média também Então tudo isso aí é, me possibilitou conseguir estudar para concursos, ainda que eu não tivesse atenção plena na hora de estudar, ainda que eu não conseguisse me concentrar por muitas horas, eu tinha capacidade de aprender rápido, né? Então, mas isso nem todos os TDAHs vão ter esse tipo de, de, de reação aos acontecimentos, né? Ou seja, nem todos os TDAHs vão ter essa vantagem essa vantagem de. De você poder supercompensar uma dificuldade com outra, né? Com, com um benefício, né? Que você tenha nascido aí, né? é, Então, no que é que isso nos leva aqui, na verdade, né? Isso nos leva a, um, a uma ideia de que é, o TDAH, primeiramente, né? Ele precisa ser tratado independente né, do que as pessoas falam de você. Faça aqui, faça um teste de fato, né? Avaliação neuropsicológica. Isso aqui foi caro, pessoal, né? Não sei se isso aqui dá para conseguir pela rede pública é, de forma gratuita, mas foi uma coisa meio cara aqui, né? Para muito além de, de você diagnosticar o TDAH, gente vai ter que ser tratado ainda, né? Ou seja, eu ainda vou ter que procurar medicamento, possivelmente, além dos psicoestimulantes. vou ter que combinar isso daí, né? Com remédios para ansiedade aí e psicoterapia, muita psicoterapia, né? Para tratar outros problemas associados aí a irritabilidade, coisas nesse sentido, né? Então, não quer, que, não quer que nós chegamos aqui, né? Nós chegamos a uma ideia que é o seguinte, né? É, uma das coisas que mais me deixou aqui é, surpreendido com o teste foi que é, muitas pessoas, isso eu vejo até de psicólogos, eu, vejo, eu vi isso, psiquiatras comentando, eles taxam o TDAH como burrice, ou seja, existe aquela visão de que ah, o, o, o TDAH é um retardado mental, sabe? E é, se várias pessoas, vários de vocês aqui fizerem um teste para TDAH, vai ser confirmado aí uma inteligência no mínimo, mas, é, um, no mínimo dentro da média, aí, ou seja, um, uma inteligência dentro da média que vai mostrar que você é uma pessoa normal, só que aí você tem um transtorno, ou seja, e o teu transtorno ele não significa que você é burro, né? Se, seja se você tem dislexia, TDAH, autismo Sei lá, isso não significa necessariamente que você seja uma pessoa incapaz, que você seja uma pessoa incapaz de, de aprender incapaz de entender as coisas ao seu redor. Você só tem dificuldade de se organizar e de prestar atenção, muitas vezes, ou dificuldade de aprender é, letras ou números, né, no caso da dislexia aí, né? É, e muitas vezes dificuldade de enfrentar o meio social e enfrentar o preconceito das outras pessoas, né? E aqui não quero. Colocar aqui um papo muito vitimista, né? Bancar a vítima aqui, não, né? É, mas que de fato ocorre, né? As pessoas muitas vezes desacreditam o seu problema, né? Muitas vezes é, é, você conta o problema para elas, mas elas acham que você está com frescura, né? Acontece muito com quem tem depressão, com quem tem tendência a suicídio, né? Até recentemente aconteceu aí o, o suicídio de um praça, né? Eu fiz até um, até um vídeo a respeito disso aqui, né? É, porque. Um, um dos fatores que eu apontei no, naquele vídeo que eu fiz sobre o, o suicídio lá do Praça foi o fato de que muitas pessoas provavelmente elas não valorizaram o problema do cara, né? Ou seja, viram que o cara tinha problema, né, mas quiseram dizer que era frescura, né? Ou seja, tentaram dizer que era frescura, né? que o cara tava só querendo acostumbrar, que tava só. Então isso vai acontecer muito com quem tem TDAH também, né? Dizer que o cara tá com frescura que o cara é... Ah, você não tem isso, né? Você, você, é inteligente, né? Ou seja, denotando, né? Tentando significar que todo TDAH é burro, né? Ah, você, você não tem esse problema não. Deixa de frescura aí, né? E muitas vezes que tem TDAH vai se sentir como um impostor, né? Você vai, é, você vai cair naquela síndrome do impostor, né? Você se achar uma fraude, você achar que não, é, na verdade você não é nada, você não dá conta das coisas de fato, né, de que você na verdade tá só se fi... tá só se fingindo de ser uma coisa ali que você não é, né? Por mais que você tente é, explicar o problema, é... explanar o problema para as pessoas, né? Muitas vezes as pessoas não vão entender, né? as pessoas não vão compreender. né? Isso não vai acontecer só com o TDAH aqui, não, pessoal. Vai acontecer com quem tem dislexia também, né? Que tem outros transtornos aí, né? Tem um filme aí muito legal chamado Como Estrelas na Terra, né? Um filme né, que o, o, Esse filme aí foi um filme até que me fez chorar, né, Porque esse filme, ele me fez lembrar aqui da minha infância também, né? Porque é um filme que um garoto lá... Não é um filme sobre TDAH, obviamente, mas é um filme que fala sobre dislexia ali, né? E o garoto, ele é julgado por todo mundo porque ele não aprende a escrever, ler nem escrever, né, E a maioria das pessoas não entende porque que aquele garoto não aprende a ler e escrever. Mas aí, depois de um certo tempo, o pessoal chega a constatar o seguinte, né? O problema dele com o aprendizado, é, com leitura escrita, não seria resolvido as pessoas tentando julgar o cara, né? tentando falar que ele é preguiçoso, que ele está com frescura, que não sei o quê. Né? É, esse problema só foi resolvido quando chegou um professor né? para intervir na situação desse aluno aí né? e mostrar que ele tinha essa capacidade, né? que ele tinha. É, ele tinha uma inteligência ali, né? ele tinha a capacidade de aprender, ele não era burro, mas só que ele tinha um problema chamado dislexia, né? que é o que, É um problema genético. Não é culpa do cara se ele não consegue, digamos assim, é, aprender a ler e escrever corretamente, ainda mais se as pessoas ficam pressionando demais a pessoa e a pessoa não senta vontade para aprender. Né? É, então não é culpa dele. Né? E muitas vezes é, isso também pode mostrar que você tem talentos né, e virtudes que as pessoas não vão reconhecer, né? é, como no caso desse filme o garoto ele tinha uma habilidade superior para pintura, né? ou seja, ele, ele tinha uma capacidade de pintar, né? de, de fazer quadros ali que mostrava que ele tinha um, um dom artístico muito acima da média, da grande média das pessoas, né? que só aquele professor tinha enxergado. Né? Então, é, dentro desse teste aqui eu pude perceber que existem partes aqui do teste que mostram que ele tive um desempenho né, superior a 98% da população geral, né? ou seja, Coisas que muitas vezes as pessoas não vão é, querer reconhecer no cotidiano, muitas vezes vão. Você tem uma habilidade, né? Em determinada área, muitas vezes as pessoas ao seu redor vão querer desestimular, né? Se você está querendo é, seguir algum, algum sonho, alguma carreira diferente, né? Do que a maioria dita como verdadeiro ou falso, né? Do que a maioria fala que vai dar certo, que vai dar errado, não, não vá por esse caminho vai dar tudo errado aí, né? Muitas vezes, muitas vezes você tem uma habilidade ali específica naquela área. E é algo que assim as pessoas não, não atinam muito para essas coisas, né? mas obviamente que isso aqui pode deixar para vocês uma reflexão né? sobre várias coisas né? várias coisas relacionadas às dificuldades que a maioria de nós, TDAHs, TAGs, né? Dislé disléxicos, pessoas que têm diversos transtornos aí, podem enfrentar no dia a dia. Né? Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham aproveitar esse vídeo aqui, né? Desculpe aí se em se eu não consegui me expressar muito bem, né? É, derrapei aqui algumas vezes, né? Enquanto falava, né? Porque isso é, essa característica minha é uma coisa que até mesmo esses testes aqui identificaram, né? A questão de falar arrastada, na né? Dificuldade muitas vezes de encontrar a palavra, né? São coisas que o, o, teto, o próprio teste de avaliação neuropsicológica, né? É, pode identificar. E tem uma coisa muito boa você é, é, fazer essa anamnese, né? Que é aquela coisa de você conhecer a si mesmo, né? Já dizer eu Sócrates dizer lá, né? Conhece a ti mesmo, né? Então é isso aí, pessoal, né? Fique com Deus.